O São Paulo está em conversas com Dorival Júnior para buscar reforços visando o segundo semestre. A diretoria e o treinador identificaram as posições carentes no elenco e estão definindo os alvos a serem buscados no mercado em junho, quando abrirá um novo período de transferências. O clube pretende contratar jogadores protagonistas, capazes de resolver problemas no elenco e fortalecer o time rumo a títulos em 2023. O São Paulo buscará negociações no estilo de galopo, investindo em jogadores de qualidade para o elenco. São Paulo já sonda Marinho e Bruno Henrique em fim de contrato no Flamengo e são jogadores de nível técnico de alta qualidade que ajudariam muito São Paulo. Conversas entre a diretoria de futebol e o técnico Dorival Júnior confirmaram a continuidade do planejamento estabelecido pelo antecessor Rogério Ceni. O clube procura um lateral esquerdo, um meio armador e pelo menos dois pontas, de preferência para o lado esquerdo. O setor de lado de campo pela esquerda é considerado primordial, uma vez que a decisão de dispensar Pedrinho deixou o elenco sem outras opções. Alisson tem ocupado essa posição atualmente, na lateral, com Wellington se recuperando de cirurgia. A avaliação é que Patrick, promovido da base, ainda não está pronto para ser titular absoluto. Os dirigentes revelaram que Dorival planeja utilizar Caio, emprestado pelo Fluminense, improvisado na lateral como ponto. Por isso, a contratação de uma peça é considerada essencial. Vamos deixar dois vídeos e uma playlist de informações sobre reforços e notícias do São Paulo no final do vídeo. Já se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade, postamos notícias todos os dias aqui no canal e já ativa o sininho das notificações e deixa o like se gostou das novidades. Abraços e estamos juntos. Vamos, São Paulo.